com muita alegria, Clique Noite, hoje aqui na Santa Casa de Mauá, ampliação da Santa Casa, novo pronto atendimento, também novas suítes. E ao meu lado, doutor Hélio Shimoto, diretor técnico aqui da Santa Casa. Doutor Hélio, obrigado pela entrevista, pelo carinho. Claro que é sempre bom a gente falar da importância de ampliação, de reestruturação, de investimentos na área da saúde, né, doutor Hélio? Sim, exatamente. Nós estamos agora investindo na área de tecnologia, nos quartos novos, apartamentos realmente espetaculares que vão servir aos nossos clientes. São clientes que precisam, necessitam e têm o direito de ter um atendimento especializado. É, se a gente fizer uma comparação, o quanto é melhor para um atendimento de um médico, de um enfermeiro, de um profissional da saúde, quando a gente tem, por exemplo, um quarto com esta qualidade técnica, quando a gente tem uma estrutura diferenciada, quanto é de vantagem, de melhora no atendimento? Para nós que somos pacientes, a gente não tem ideia. Mas a estrutura é bacana, mas até aí, claro que é importante saber de quem coordena a parte técnica. Sim, não só a parte física, mas estamos dando muita importância para as infecções, evitando as infecções, o alastramento dessas patologias através de uma tecnologia de renovação de ar com nova... Esse é o motim que a gente nos leva a melhorar, evitar as infecções. Inclusive a Santa Casa é um dos que tem o número mais baixo, né? De infecção, não é isso? Exatamente, nós temos um índice muito baixo de infecções. E também temos um cuidado muito especial nessa área. Portanto, nós estamos melhorando esta área para que não tenhamos problemas. Doutor Hélio, a gente está falando hoje de uma ampliação do pronto atendimento, estamos falando dos novos 10 quartos, né? Quartos somente que vale a pena vocês irem conhecer. Mas a gente não pode deixar de comentar aqui que a Santa Casa vem fazendo investimentos já nos últimos 2, 3, 4 anos com a inauguração do setor de quimioterapia, enfim, já são investimentos em áreas técnicas muito importantes para o paciente. Sim, né? Exatamente, exatamente. Nós estamos melhorando e ampliando o atendimento em termos de tecnologia e também em termos de melhorias. Nós temos equipamentos de primeira geração, vocês podem ver aqui que estamos realmente pensando nisso. Essa nossa, a importância de termos isso. Esse local que nós escolhemos para fazer a gravação, o que é esse espaço para a gente poder conhecer um pouco mais? Aqui nós estamos dentro do pronto-socorro e essa sala é para emergência. Então nós temos dois leitos onde estamos munidos com a melhor tecnologia possível. Quer dizer, o paciente que está num processo emergencial ao extremo. Interessante que aqui vocês têm as cores vermelho, amarelo e verde. Sim, sim. Né? Que é exatamente por grau de emergência e urgência no atendimento. Exato. Os que estão no vermelho, na urgência, vem para cá. Exatamente, já vão, estão, eles serão colocados nesses leitos. Na verdade, há uma separação. Sim, claro, dos leitos, claro. Né? Que hoje é o dia de abertura de apresentação, não, evidente. E também aí nós temos todos os equipamentos necessários para um bom atendimento. Caso necessite uma cirurgia, aí também no centro cirúrgico também completamente já hoje preparados com novos equipamentos. Sim, através de alguns anos para cá nós tivemos uma melhoria nos equipamentos de anestesia, no pós-operatório, na UTI, então nós temos todo o aparato necessário para atender esses pacientes. Que bom. E lembrando, inclusive, que junto com a bela notícia que é a entrega hoje da ampliação aqui do pronto atendimento dos 10 quartos aqui da Santa Casa de Mauá, a Santa Casa já passa a oferecer hoje o novo plano de saúde aqui da Santa Casa, junto com o plano odontológico. Então, você que está assistindo aqui a matéria, gostou do que está vendo? Vem conhecer, mas principalmente se informe um pouco mais sobre o novo plano de saúde da Santa Casa de Mauá, que grande diferencial, além do preço acessível que tem no mercado, é um preço igual ao do mercado, mas o grande diferencial é toda essa estrutura, essa qualidade técnica do corpo clínico, corpo técnico, dos equipamentos, da estrutura que o doutor Hélio está falando, que está a partir de agora à disposição também dos pacientes. Exatamente. Que é fundamental. Muito, muito obrigado a todos. Obrigado. E esperamos tê-los como nossos clientes. Obrigado pelo atendimento, pelo carinho. Obrigado, doutor Hélio Yoshimoto, diretor técnico aqui da Santa Casa de Mauá.